Ei, tem um cigarro? Eu tenho, o seu favorito. Agora, cadê o âmbar? Infelizmente, não tá comigo no momento. E você devia estar elogiando o meu ótimo trabalho. Eu me arrebentei para conseguir esconder logo antes de ser pego. E é por isso que eu tô vivo. O acordo era tirar você daqui quando entregasse o âmbar. Sem âmbar, sem proteção, Luiz. Insistente com os detalhes, hein, Ada? Então tá. Eu vou lá buscar agora, que tal? E tem outra coisa que eu preciso pegar também. Aqui é Puleiro. Eu tenho más notícias, Condoru. Com o tempo assim, o helicóptero não consegue se aproximar. Dá pra aguentar aí até clarear? Negativo, perigoso demais. Vamos sair daqui e achar um local seguro. Sinto muito. Eu queria poder ajudar mais. Não esquenta. A gente nada pra casa se precisar. Condor 1 saindo. Vamos. O quê? O que vai acontecer comigo? Por enquanto, vamos nos concentrar em sair daqui. É. Tá. Algo que você deve gostar. Temos companhia. Continua andando, mas em silêncio, tá? Ok. Eu... Vamos ter que lutar.
Tá quieto demais. Acho que preciso de algo. Senhoras, é uma honra, mas eu faço o tipo mais humano dela. Você tá bem? Tô bem, sim. Se machucou? Não.
Eu tô bem. Eu acho. Você se saiu muito bem. Parece que não é a primeira vez que você foge de uns esquisitões. Não sei se isso foi um elogio. Espaço. Fica perto. Peraí. Beleza. Vamos. Tá. Ashley! Venha, criança. Ashley, corre! Não! Corre! Forasteira! Não se preocupe com ele! Thank you.
Arranjei mais mercadoria estranha. Você vai curtir. Seu corpo à vontade do nosso Deus. Você é um péssimo missionário. Sabia, né? Ah, Todo-Poderoso, dê-me a força para esmagar seus inimigos. Filho da puta! Ashley, corre! Tá bom. Hasta luego. Agradeço pelo dom. Você quer apelar? Vamos apelar. Veja. Imaginei que era o inferno. Saudações ao seu Deus. E aí, você vem? Leon, rápido! De nada. Valeu. Deve chamar a atenção deles. Vamos em frente. Oh, Leon, eu não vou ficar igual a eles, né?
Eu não vou deixar. Eu prometo. A gente não vai ser seguido. Vem.